É, galera, beleza, vamos errar aqui. Eu vou dar uma lida aqui que me mandaram no Discord aqui. É, Maicomidade, vamos errar. Queria saber se vai ter mapa de zombies na Season 3. Sou seu fã. Nossa, cara, deu muito ruim, mano. Deu muito ruim, velho. O estagiário perdeu os arquivos tudo do DLC, velho. Se bobear ainda, vou ter que enfiar ali o remaster da Five de novo, velho. Paulo Juína. Como é que vai ser o easter egg no Outbreak, vão errar? Por favor. Mano, vai ser muito bom, velho. Vai ter até boss fight, cara, que é uma coisa inédita no. Como é que fala? Esqueci o nome do jogo, mas foda-se pra lá, que o modo é uma bosta. Vai ter a boss fight com a Carol Conca, mano. Vai ser muito bom, mano. Ela vai estar vestida numa armadura de panda, mano. Tô muito animado pra isso acontecer. Manuel Rocha, ninguém gosta do modo Outbreak. Ah. Pô, mano, sério que você tá falando uma merda dessa, mano? Ninguém gosta da sua mãe, seu arrombado de bosta. Você tem cara que gosta dos zombies do AW, mano. Volta e liga essa porra desse Xbox 360 e bota pra rodar esse jogo carroça. Aqui o último. HTNeca Putaço. Vai ter o Richthofen como operador? Nossa, mano. Vai, mano. Vai, só vai ser só 8 mil code points só, mano. Minha Ferrari já até encomendei já. E eu já tô mudando de casa também. Master Exploder. Porra, mano. Esse cara de novo, velho. O que vai acontecer no próximo mapa de zombies? Vão derrar, te amo. Eu não gosto do C, não, cara. Ele vai ser pago, mano. Vai custar 5 mil code points. Não dá pra botar easter egg. Tô muito ocupado, mano. Tô com uns projetos aí. Japonês 30 centímetros. Ah, muito bom mesmo. A versão do Xbox tá com os gráficos horríveis. Até o Quad 4 tá com os gráficos mais bonitos. O que que aconteceu? Eu não sei, mano. É, eu agora só jogo no PC, mano. Na minha RTX 4080. Tá tudo liso, cara. Tá rodando tipo 300 FPS. The Frenzy. Não dá mais pra pegar round alto na Die Machine, porque o jogo fica crashando. Porque o jogo é muito bem otimizado, né? Foi minha equipe que fez, né, cara? Depois do 200. Que merda é essa, Triá? Que merda o quê, mano? Você já trocou a porra da pasta térmica do seu videogame, velho? Essa merda aí deve ser versão quando lançou essa merda lá em 1990, mano. Fã do Jason Blundell. O Jason Blundell foi demitido da Treyarch ou ele saiu por conta própria? Foi demitido, cara. Ele não quis fazer mais o mapa da história do caos. Se fosse eu que tivesse feito essa merda, eu tinha mesmo pedido demissão, mano. Tão ruim que é essa bosta. E disputaço. Qual o seu maior round nos homens? Ixi, mano, não sei não. Não jogo essa merda não, mano. Eu só jogo Spec Ops, só. Mais nada. E, inclusive, lá eu já peguei round 200, mano. Makisei Kurisu. Pô, mano, que nome de merda, mano. Qual que é o seu mapa favorito nos homens? Mano do céu, mano. Eu lembrei daquele mapa muito bom, mano. Tem aquele mapa lá do AW lá, mano. Aquele do hambúrguer lá, mano. Eu ri pra caralho do robô comendo hambúrguer, mano. Muito foda. Mano, que porra é essa? Que merda é essa? Eu entendi a parte do Outbreak ali, mano. Eu tô achando que ele quer a parte 2, velho, do Outbreak, velho. Mano, vou até falar com meus estagiários lá pra dar um help lá, pra adiantar, velho, pra sair a parte 2 logo. Então, galera, essa aqui foi as perguntas que eu li aqui do. A última aqui não foi tão boa, não. Não deu pra entender quase nada. Mas assim, manda suas perguntas aí que a próxima aí eu vou escolher as melhores e eu vou dar uma lida aí, beleza? Deixa a porcaria do like aí, se inscreve no canal aí, porque se isso não acontecer, eu não vou voltar mais não, velho. Tô quase sendo demitido já. Valeu, falou aí. Tomara que seu videogame estrague.